Aí o MK veio, você perdeu, é? Aê! Não, não é isso. Não, é ele que falou, ele tem pai. Só falou sua vez pra batalhar. Você é animou, aê! Chega mais, chega mais, chega mais! Vamos que vamos! Última batalha da segunda fase, certo, família? Quem começa? Quem pode começar? Você pode começar? Quem começa? MK começa na voz! Vem geral com o meu lado! Quem tá distante, aí, dá um passo pra frente! Perto, por favor, chega um pouco mais perto! Gentileza! Faz uma lucrana! Tá porra! Tá perto? Vem geral com o meu lado! Assustou, né? Minha vontade é do fogo. Sua vontade é do fogo.
fogo, mas não trouxe a competência. Cê falou do avião, mas a rima é essa aderência. Por isso eu faço verso e sempre trago a frequência. Cê não entrega toda as rimas, acho que teve a turbulência. Trumou, me explica agora que eu vou te matar. Independente se o beat parar ou se ele dropar. Cê falou das minhas asas, pra minhas asas pra cortar. Mas eu tenho duas pernas e minha boca pra rimar. Já é. Por isso meu mano sabe que meu verso é competente. Falou do peso pena e pra mim não tem problema, porque Mika te depena, cê é freestyle competente. Uou! Terceiro! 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 Quem que é o terceiro de qualidade? Grita sangue! Sangue! Água faz mal, né? Não bebe. Eu não bebo, mano. Então não beba. Geral com mão pro alto, geral com mão pro alto. Tá ligado? Vem naquela vibe, naquela energia, naquele jeitão, sete pesadelo. Is that Chris? E bem, uou!